Olá meninas, tudo bem? A videoaula de hoje é deste porta-papel higiênico, a continuação do nosso jogo de banheiro laranja. Vocês pediram muito e eu fiz então essa peça para completar o jogo. Eu espero que vocês gostem muito. Aqui eu fiz com três divisórias de papel, mas você pode fazer aí da cor e do tamanho que você preferir. Eu espero que vocês gostem dessa videoaula. Vamos então começar a executar a nossa peça. Para início da nossa videoaula, eu vou usar o barroco natural, tá? 791 metros, tá? Vai ser só um pouquinho dele. E a minha cor é a 0020. Vou usar também o barroco multicolo nessa cor laranja mesclada, combinando com as cores, tá? Da flor que eu fiz. A minha cor é o 9059. Vou usar também uma argola acrílica, tá? Mas pode ser de madeira também. Vou usar para trabalhar com as minhas linhas essa agulha da Círculo Soft 4.0 milímetro. E vou precisar de três flores, tá? Iguaizinhas a essa. Aqui eu tenho uma mais duas, três ao todo. Eu fiz o passo a passo todo dessa flor num vídeo, tá? Do jogo de banheiro. Eu vou deixar o link aqui ao lado. É só você clicar, aí você vai ser redirecionado para esse vídeo. Faça as três flores, tá? E aí então, lá eu explico até essa primeira carreira com barbante cru, tá? Você não arremata a sua linha, porque nós vamos seguir mais duas carreiras para fazer o quadradinho completo da nossa flor, tá? Fiz a minha flor, tá? Como no vídeo das que eu deixei o link aqui ao lado. Você fez até essa carreira, então nós vamos continuar essa carreira de barbante cru. Eu faço três correntinhas e aqui no meio do meu leque eu faço três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho do meu leque. Faço uma correntinha, pulo aqui esses três pontos altos do leque, venho no intervalinho de uma correntinha, faço três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Faço uma correntinha, pulo os três próximos pontos altos, no próximo intervalinho faço três pontos altos. Faço uma correntinha, passo aqui pro próximo intervalinho, já aqui no canto, onde eu já tenho o leque, faço outro leque de três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos, dentro deste mesmo intervalinho do meu leque. Vamos fazendo essa repetição por toda a volta do nosso trabalho e já voltamos. Pronto, terminei toda a minha volta, finalizei aqui no início com um ponto baixíssimo. Agora eu venho aqui no terceiro ponto do meu leque e faço um ponto baixíssimo para que eu chegue até o meio do meu leque. Aqui no meio faço um ponto baixíssimo novamente. Subo três correntinhas para dar altura, que significa um ponto alto no meio desse leque, e faço mais dois pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Faço duas correntinhas e ainda dentro deste mesmo intervalinho faço mais três pontos altos. Faço uma correntinha, pulo os três pontos altos do meu leque, no intervalinho aqui de uma correntinha faço três pontos altos. Faço uma correntinha, pulo os três próximos pontos altos, no próximo intervalinho faço três pontos altos. Faço uma correntinha, pulo aqui esses três próximos pontos altos, no próximo intervalinho faço três pontos altos. Faço uma correntinha, venho aqui para o meio do meu próximo leque
e vou fazer outro leque de 3 pontos altos, duas correntinhas e mais 3 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Assim, nós vamos fazer essa repetição por toda a volta do nosso trabalho, até chegarmos aqui no início, vamos finalizar com um ponto baixíssimo e já arrematar a nossa linha. Nós vamos fazer, depois que a gente arrematar essa linha, escondê-la por entre os pontos, nós vamos fazer outra peça igualzinha a essa e também vamos arrematar, tá? E aí, depois eu vou pegar a outra peça, a terceira peça, e vou começar a trabalhar até a segunda carreira, porque a terceira carreira nós vamos fazer aqui juntas, porque aí nós vamos já fazendo e ao mesmo tempo unindo as três peças uma na outra, tá ok? Então, vamos recapitular. Vou terminar aqui essa última carreira, nós fizemos três carreiras ao todo, tá ok? Essa primeira carreira eu ensinei lá no vídeo da florzinha, tá? E aí, nós fizemos aqui agora nessa aula duas carreiras. Aí, eu vou arrematar a minha linha e vou fazer a outra florzinha com essas três carreiras também, vou arrematar a linha. A outra florzinha, a terceira florzinha, nós vamos fazer até a segunda carreira. E a terceira carreira nós vamos fazer aqui juntas, pois nós já vamos fazendo e unindo as duas peças. Vamos então terminar essa sequência e já voltamos. Pronto, meninas, ó, fiz as duas peças iguais, arrematei, ó, tá? Com três carreiras de barbante cru. Após fazer a florzinha, essa primeira carreira, como eu disse para vocês, eu ensinei junto com a florzinha no vídeo. A partir dessas duas carreiras, eu ensinei nessa aula agora, tá? Aí, eu fiz uma e duas iguais. A outra, eu fiz só até a segunda carreira, ó, tá? Porque agora, na terceira carreira, eu já vou fazendo e já unindo uma peça com a outra. Lembrando que, aqui eu estou fazendo esse porta-papel higiênico com três divisões, ou seja, dá para colocar três rolos de papel higiênico. Se você quiser fazer maior, dá para fazer sossegado, sem problema nenhum. Eu estou fazendo apenas com três, mas aí fica a critério de vocês, tá ok? Eu fiz então agora, ó, esse motivo com duas carreiras e agora nós vamos para a terceira carreira, tá? Eu venho aqui, ó, no primeiro ponto alto do meu leque, aliás, no terceiro, ó, um, dois, três, faço um ponto baixíssimo. Venho aqui no meio, tá? Do meu leque, faço outro ponto baixíssimo. Vou começar a fazer outro leque. Subo três correntinhas. Faço mais dois pontos altos. Totalizando três pontos altos com as três correntinhas que subimos aqui no início. Agora, nós vamos começar a unir uma peça com a outra, tá? Eu coloco a outra peça do avesso. Avesso com avesso. Vem aqui, ó. No leque da outra peça, no meio dele, faço um ponto baixo, ó. Dou uma laçada na agulha, volto para a peça que estou trabalhando e faço mais três pontos altos. Para terminar de formar o leque aqui no canto da nossa peça. Agora, eu vou no próximo intervalinho, ó, da outra peça, faço um ponto baixo, ó, onde eu fiz uma correntinha entre os três pontos altos e outros três pontos altos. Dou uma laçada na agulha, venho aqui pro meu intervalinho, depois do leque, na peça que estou trabalhando, e faço três pontos altos. Nós já vamos fazendo a terceira carreira do motivo que estamos trabalhando e, ao mesmo tempo, unindo a peça uma com a outra. Passo pro próximo intervalinho da peça abaixo e faço um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, venho para a peça que estou trabalhando no próximo intervalinho, faço três pontos altos. Vou para outra peça, no próximo intervalinho dela, faço um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, volto para a peça que estou trabalhando, faço três pontos altos.
Vou para outra peça no próximo intervalinho dela, faço um ponto baixo. Volto. Já estou aqui no canto do meu leque, faço três pontos altos. Vou para o outro leque da outra peça, nas duas correntinhas que fiz, faço um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, volto para a peça que estou trabalhando e finalizo o meu leque, fazendo mais três pontos altos dentro do mesmo intervalinho. E aqui eu já uni uma parte do nosso motivo, ó. E já fiz a terceira carreira ao mesmo tempo e uni uma peça com a outra. Agora, aqui em cima, nessa lateral, faço normalmente, tá? Até chegar aqui no outro canto, onde eu vou unir uma peça com a outra, tá? E aí, nessa parte, eu prossigo, então, fazendo a carreira até chegar aqui no início e finalizar com ponto baixíssimo. Então, uni, então, os três motivos, tá? E ficou assim, então, a nossa peça. Finalizei, então, com ponto baixíssimo, arrematei a minha linha. E agora, nós vamos fazer a parte de trás, onde nós vamos encaixar os papéis higiênicos, tá? Eu vou pegar o meu barbante cru, em alguma das pontas, das duas pontas, e eu vou colocar aqui, ó, eu tenho a última carreira que fiz. Aqui no meio do último leque, eu vou inserir a minha linha, barbante cru, tá? E vou dar um nó bem firme para que não se solte a nossa linha. Aí aqui no meio eu vou subir cinco correntinhas. Faço um ponto, uma correntinha, e aí eu começo a contar: uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Ó, ela ficou no meio do meu primeiro leque aqui do canto, tá? Aí eu venho aqui onde eu fiz uma correntinha, vocês podem notar que tá os três pontos altos do meu leque aqui. Aqui no segundo ponto alto desse leque, eu faço um ponto alto. Vai ficar assim, ó, um bloquinho no meio. Faço duas correntinhas. Logo ao lado, eu tenho aqui, ó, os três pontos altos a seguir. Eu vou dar uma laçada na agulha, passo aqui no segundo ponto alto, puxo a linha e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui no meio novamente, onde tem os três pontos altos da carreira anterior. Da segunda carreira, eu venho aqui por trás, no segundo ponto alto, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, agora eu venho aqui nesses três pontos altos da primeira carreira a seguir, eu passo a agulha por trás do segundo ponto alto, puxo a linha, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas. Vem aqui no próximo intervalinho, nesses três pontos altos da segunda carreira, tá? No segundo ponto alto, eu faço um ponto alto. Vai ficando assim, ó, tá? E aí, eu faço duas correntinhas novamente. Tem aqui na primeira carreira os três pontos altos, eu venho no segundo ponto alto, passo a agulha por detrás, puxo, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho na segunda carreira, tá? Onde já cheguei aqui no leque. No segundo ponto alto do leque, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, aí eu venho aqui já pro meio deste leque. Passo aqui por dentro e faço um ponto alto, finalizando então a nossa carreira. Aqui eu já viro novamente, faço sempre cinco correntinhas no começo, três correntinhas que significam ponto alto e duas correntinhas para virar.
pulo aqui as duas próximas correntinhas, venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. Aqui no início foram cinco correntinhas, então eu vou contar aqui uma, duas, na terceira correntinha eu faço meu ponto alto, finalizando a nossa carreira, tá? Aí depois já na próxima carreira eu subo cinco correntinhas e vamos trabalhar assim nesse vai e vem, tá? Ao todo 46 correntinhas, ó, 46 carreiras. Como nós já fizemos duas, faltam 44 carreiras, tá ok? Nós vamos fazer ao todo com as que já trabalhamos 46 carreiras e já voltamos. Meninas, terminei então as 46 carreiras, tá, ó, de quadradinhos. A parte de trás ela vai ficar bem maior que a parte da frente, é normal, porque aqui vai ser um espaço, tá, que nós vamos colocar o rolo de papel higiênico. Depois vocês vão ver, eu vou mostrar para vocês. Agora nós vamos para a 47ª carreira, onde ao mesmo tempo que eu vou fazendo essa carreira, eu já vou unindo ela aqui na última carreira e já vou fazendo o acabamento, tá, dessa parte de trás. Eu vou subir duas correntinhas, eu venho aqui na última carreira, no meio do meu leque, e faço um ponto baixo já unindo essas correntinhas. Dou uma laçada na agulha, venho pro próximo ponto alto do quadradinho, faço um ponto alto. Venho aqui no meio, entre o leque e os três pontos altos, faço um ponto baixo, dou uma laçada na agulha, venho para o próximo ponto alto e faço um ponto alto. Vou aqui para os três próximos pontos altos, passo aqui a agulha por trás dele e faço um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, venho para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Venho aqui para o meio, ó, dos três pontos altos da carreira anterior, faço um ponto baixo. Venho aqui para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Venho agora nos três pontos altos da última carreira da peça de trás, passo por trás a agulha, fazendo um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, venho pro próximo ponto alto dos quadradinhos que estamos trabalhando, tá? Ó, já vai ficando unida uma peça com a outra, ó. Aí eu venho aqui na carreira anterior, ó, na segunda carreira, nos três pontos altos. No segundo ponto alto, eu passo a agulha e faço um ponto baixo e prendo esse ponto alto. Dou uma laçada na agulha, venho para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Agora, eu vou lá no outro lado, tenho esses três pontos da última carreira, passo a agulha por trás, faço um ponto baixo. Dou uma laçada na agulha, volto aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Agora, eu vou aqui, ó, no meio, já antes do leque, no terceiro ponto, no segundo ponto alto, faço um ponto baixo. Esse ponto alto que eu falei é da segunda carreira, não da primeira. Sempre quando for os três pontos altos, que eu for pegar o do meio para fazer o ponto baixo, é na primeira carreira. E quando for no ponto alto do meio, nos três pontos altos, vai ser no de baixo, um sim e um não. Faço novamente um ponto alto,
e prendo aqui, ó, no meio do último leque. E ficou presa, então, ó, a nossa telinha aqui de quadradinhos na outra peça. A parte de trás ficou bem maior, mas eu já vou explicar para vocês como é que nós vamos distribuir peça com peça, tá ok? Agora aqui eu vou arrematar a minha linha, tá? Escondê-la por entre os pontos e já voltamos. Pronto, eu arrematei então a minha linha. Agora eu vou distribuir o espaço onde vai ficar os papéis higiênicos, tá bom? Eu vou contar aqui de cima, ó, 16 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Peguei as 16 carreiras, eu venho aqui, ó, nesse primeiro bloquinho, tá? Bem no meio dele. E vou amarrar essa linha bem aqui com essa carreira, ó, tá? Vou cortar aqui um pedaço de barbante e vou amarrar aqui então assim. Depois eu dou uma escondida aqui por entre os pontos, tá? Esse barbante. Aí do outro lado a mesma coisa, nós vamos pegar aqui, ó, na 16ª carreira e vamos amarrar. E aqui do lado fiz a mesma coisa, ó. Fiz de um lado, na 16ª carreira eu uni com o primeiro quadradinho da frente. E você pode observar que ficou um espaço bem maior atrás do trabalho e na frente ficou bem menor. Mas é assim mesmo, porque aqui vai ficar encaixadinho o papel higiênico, tá? Aí eu pego aqui no final novamente, conto também 16 quadradinhos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí eu venho no primeiro quadradinho, tá? Porque eu fiz deste lado, agora tô fazendo o outro lado. E aí eu venho aqui bem onde uni uma peça e outra, bem no meio, ó. E aí, eu vou passar um pedacinho de barbante. Que esse barbante, pessoal, depois vocês arrematem ele aí bonitinho. Pega uma agulha de tapeceiro, passa a ponta dele e vai passando por entre os pontos até ele dar uma sumida, pra garantir aí que vai ficar bem acabadinha a peça, tá? E aí, do outro lado, eu faço a mesma coisa. Eu pego aqui, ó, no 16ª, na 16ª carreira e faço novamente a união dos dois lados, ó. Tá? Depois eu escondo aqui para dar um acabamento melhor, mas já ficou unido uma peça com a outra. E agora nós vamos fazer o acabamento por toda a lateral do nosso trabalho. Fazer o acabamento nas laterais do nosso trabalho, eu fiz duas correntes, ó, duas tiras de 60 correntes, onde eu vou colocar aqui no meio, ó. Vocês lembram que eu fiz aqui, ó, na 16ª carreira, né, ó? Então, eu vou colocar aqui, tá? Bem no centro, de um lado pro outro, ó. Entre uma peça e outra, na 16ª carreira, tá? Vamos tomar cuidado, porque tem que ser bem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós vamos colocar aqui, ó, na primeira, segunda, terceira, quarto quadradinho. Puxo pro lado de cá, tá? E aí, no próximo quadradinho, eu puxo a outra ponta. Ó, pro lado de cá, porque aí a gente vai dar um lacinho. Aí ficou meio torto, não, deixa eu ver, ficou dois pra cá, certinho. Aí a gente vai dar um laço, ó, aqui no meio,
com essa fita para dar um charme na peça, tá? Ela tá meio torta, mas aí a gente ajeita, ó. Ponta com ponta para ficar certinho, bem bonito. Aí na pontinha você pode colocar uma pérola, porque aqui na florzinha que eu explico lá pra vocês, eu coloco uma pérola aqui no centro. Hoje eu não coloquei, mas vocês vão fazer igualzinho lá. E você pode colocar aqui, ó, uma pérola. Como eu não coloquei, eu vou dar apenas um lacinho, tá? Você pode colocar uma bolinha de madeira, fica à vontade aí. Use a criatividade. Eu vou apenas dar um laço, porque eu não coloquei a minha pérola, mas você pode colocar combinando com a que você vai colocar aqui no meio, tá? Igual eu fiz lá no vídeo. Aí eu vou cortar então esse excesso aqui, ó, tá? Só pra dar um charme na nossa peça, dando um lacinho aqui, ó, pra ficar mais charmosa a nossa peça. Assim eu faço nessa outra aqui de cima também. Pronto, terminei de fazer os lacinhos, olha que fofo que já tá ficando o nosso porta-papel, né? E aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar, sabe aquela argola que eu reservei de acrílico? Nós vamos fazer toda a volta dela com o barbante laranja. E vou dar um nó aqui no barbante. E aí, eu vou fazer pontos baixos por toda a volta dessa argola, ó. Eu passo a agulha aqui por dentro, faço um ponto baixo, ó. Ó, vou fazendo pontos baixos até esconder bem o acrílico da argola, tá? Pra não ficar feio a peça, a gente esconde bem, dá uma apertadinha nos pontos, pra ficar bem bonito aí o acabamento, tá? Aí a gente vai apertando, ajeitando pra ficar perfeito, tá? Aí nós vamos fazer assim por toda a volta da nossa argola, ó, eu passo aqui por dentro a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo. É bem simples, bem fácil de fazer. Eu faço assim até chegar aqui no início da argola, porque a gente vai fazendo o acabamento e já vai unindo com a argola. E eu já volto para explicar para vocês. Então, vamos fazendo pontos baixos na nossa argola até chegar aqui no início. Pronto, terminei a minha argola com toda a volta feita em pontos baixos. Eu arrematei a minha linha e já vou deixar ela aqui ao lado, pois já vamos usar. Agora, eu vou pegar, então, a nossa peça. Vou pegar a minha linha laranja e nós vamos começar a fazer um acabamento aqui na lateral do nosso trabalho. Eu vou amarrar aqui a minha linha. E começa a trabalhar só na parte da frente, a parte de trás não vai ser trabalhada, tá? Dos quadradinhos. Eu vou fazer três correntinhas, eu coloco essa linha aqui entre os três pontos altos e outro, no quadradinho, tá? Subo três correntinhas e faço mais dois pontos altos dentro desse intervalinho. Ficaram três pontos altos com as três correntinhas que subimos. Faço três correntinhas novamente, venho aqui no último ponto alto que fiz, na argolinha em cima dele, e puxo a minha linha fazendo um ponto picô. E nesse mesmo intervalinho ainda, faço mais três pontos altos. Ficou um leque com picô. Passo pro próximo quadradinho, faço um ponto baixo, subo três correntinhas e na argolinha desse ponto baixo, puxo a linha fazendo outro ponto baixo e formando um picô. Venho aqui nesse no outro intervalinho do meu leque e faço outro leque, três pontos altos. Três correntinhas, venho aqui em cima do último ponto alto na argolinha dele, puxo a linha e faço um picô. Faço mais três pontos altos. E ficou um leque com picô no meio. Agora, eu venho aqui no próximo
Aqui nós estamos na união entre uma peça e outra. Eu venho no próximo leque, faço um ponto baixo e faço três correntinhas. Venho aqui na argolinha desse ponto baixo, passo a agulha e faço um picô. Passo o próximo intervalinho e já vou fazendo essa repetição, tá? Até chegarmos, vamos fazer por toda a volta, até chegarmos aqui, ó, neste leque. Quando chegar aqui, eu já vou ensinar para vocês como eu vou adaptar aqui a nossa argolinha. Então, nós vamos fazendo por toda essa parte, como eu acabei de ensinar, aqui ao lado e deste lado. Quando chegar aqui nesse leque, nós já voltamos para aprender, então, a adaptar aqui a nossa argolinha. Vamos lá, então. Pronto, meninas, terminei toda a lateral aqui, ó. Faltou um pedacinho aqui que depois eu vou terminar quando eu unir a minha argola. Agora essa parte nós vamos fazendo e ao mesmo tempo nós vamos unindo com a argola, tá? Eu terminei aqui, ó, do outro lado, vocês viram que eu terminei com o leque, mas aqui também eu já tenho outro leque e eu quero começar com o leque, tá? Então não tem problema, eu venho com ponto baixo aqui, subo três correntinhas e faço mais dois pontos altos aqui no início do trabalho, ó, da carreira. Da lateral, tá? Agora eu vou fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Eu vou pegar a minha argola do lado direito, vou inserir a agulha aqui, ó, em algum desses pontos baixos e vou puxar o ponto. Tá? Na argola e fazer um ponto baixo aqui, ó, na minha argola, tá? E vou fazer 15 correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui onde já estava fazendo o leque, termino o leque com os três pontos altos que faltaram, ó. E vai ficar assim a nossa argola. Faço os três pontos altos. Aí eu passo aqui pro próximo intervalinho, faço um ponto baixo. E vou fazer um, duas, três, um picô. Vem no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer a repetição novamente, tá? Do meu leque. Venho pro próximo intervalinho, faço três pontos altos. Faço 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Pego a minha argolinha do lado dela, onde já havia trabalhado aqui, ó. Pego o ponto, passo por dentro, puxo e faço novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Volto lá no leque, ó, e faço os outros três pontos altos. Aí vai ficando aqui, ó, penduradinho no nosso, na nossa argola. Agora aqui novamente, aqui no meio desse ponto, dos três próximos pontos altos, no meio dele eu faço um ponto baixo. Aqui eu vou fazer outro leque, tá? E não picô. Faço três pontos altos e 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho na minha argola, tiro
a laçada da agulha, vem aqui ao lado, puxo a minha laçada, faço 15 correntinhas novamente. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Volto lá no leque, faço outro leque, três pontos altos para encerrar aqui nesse espacinho. Aí aqui eu faço um ponto picô no próximo quadradinho. Um ponto baixo no mesmo quadradinho, já vai ficando assim, ó, bem certinho o nosso pendurador aqui. Aí aqui no próximo faço novamente, já tenho aqui o meu leque, já faço novamente outro leque, como aqui no início, já pegando a argola e terminando aqui a lateral, como fizemos aqui nessa lateral. O próximo ponto da lateral vai ter que ser leque para ficar igualzinho a esse aqui, tá? E aqui nós terminamos então o leque com as 15 correntinhas, vem aqui com ponto baixo, volto e termino essa lateral. Vamos terminar então e já voltamos. Pronto, meninas, terminei então, ó, finalizei aqui o acabamento na lateral, tá? Já arrematei a minha linha. Vocês viram que ficou bem bonito aí o nosso porta-papel, tá? Higiênico. E ficou então mais uma aula finalizada, completando aí o jogo de banheiro de vocês, tá ok? Aqui nós fizemos então com três divisórias de papel. Aqui ao lado tá os papéis higiênicos já. Mas você pode fazer aí do tamanho que você preferir, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Não esquece de dar um joinha neste vídeo se vocês gostaram, tá? Se você não é inscrita no canal, inscreva-se para ficar por dentro de tudo que eu venho postando aqui no YouTube. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!